Ó, chegou a nova atualização no Honor of King chinês e tem muita coisa interessante, até mesmo skins com os efeitos lendários com preço de rara. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar as novas skins de collab, nova heroína e muito mais da nova atualização que chegou lá no servidor chinês do Honor of King. Então vem comigo, caso não me conheça, eu sou o Victor, canal utilizando e bora lá para mais um vídeo. Então, meus queridos, olha essa tela aqui, estou aqui em live agora, tá? Tô com layout live porque eu estou em live acompanhando tudo que chegou no servidor chinês, ok? E, velho, a gente tava achando que seria skin épica, skin épica, skin épica, e as novas skins da collab com Fox Spirit Matchmaker vieram por skins raras, velho. Sim, com aqueles efeitos. Eita. Ah, eles estão com desconto. Olha a Tencent! Tá com desconto mesmo, fi. Tá com desconto de 478 fichas. Pra quem duvidou. Então é uma skin épica com desconto de 478 fichas. Skin épica no preço de rara. Ó, skin épica com efeito de lendária com preço de rara. Caramba, fala dela! Olha como que é a entrada dessa skin, velho. A entrada dessa skin é fenomenal. Nossa. Mano, que isso, doidão? Lucas. Fala comigo, Lucão. Disse. Isso é uma mãe. Nossa, isso é mais que uma mãe, pô. Isso é um prefeito. Obrigado, prefeito. Olha! E até laranja aqui, pô. Você tá doido. Nossa, que coisa linda, chat. Meu amigo. Disse. Vamos olhar todo o efeito aqui? Mas, ó. O Ebentinho rolando aqui, tá? Das skins. Tanto das skins do novo casal LE. Do novo herói LE Elulu, né? Bem da hora. Isso. Ok. Chegou, tá? Essa nova collabzinha aqui junto também com a nossa querida Dia, ok? Sim. A Dia Dia Day Day. Chegou. Ok. Chegou. E, velho, tá bem da hora, tá? Bem da hora. Eu vou trazer uma gameplay aqui no canal pra vocês. Provavelmente quando vocês estiverem vendo esse vídeo, provavelmente ela já chegou, ok? É, o vídeo já saiu, na verdade. Então, pô, a Tencent nunca falha, né, velho? Que isso, ela tá evoluindo demais esses quesitos, velho. Mas você consegue pegar tanto ela... Ah, entendi, que da hora. Vem outras coisas, não vem só a skin, tá ligado? Legal isso aqui. Você jogar com skin, ok? Legal. E aqui, galera, tem um negócio com todas as skins de casal que a gente tem, né? Tá rolando esse evento com todas as skins de casal e todos os casais que a gente tem no próprio WoW, ok? Algo bem legal. Chegou também essa nova skin aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Eu ganhei. Olha essa skinzinha que eu ganhei aqui de graça. Se não me engano, é o Mestre Luban, né? É o Mestre Luban. Então, olha... Que coisa linda, velho. Essa skinzinha do Mestre Luban. Bonita demais. A gente ganhou, tá? Tipo, eu nem jogo no servidor chinês e a gente já ganhou ela, ok? Temos também mais um eventinho de baú. Isso e aquilo. É evento de login, provavelmente, né? Deixa eu pegar as coisinhas aqui. O que vai acontecer? Tem que pagar? Não, não, não. Não quero pagar, não. Pegar a parte free. Ok. Ok. Nada da hora. Interessante, tá? Coisas de fala de personagens e tal. Ok. Boa aba de menu, tá? O que mais impressionou foi essas skins aqui vindo por... Olha aí. Nossa, que imagem bonita. O que mais impressionou foi essas skins aqui. Olha o fundo do jogo, como que tá? Tá bem legal, tá? Aí temos a Dia Dia aqui, ok? E também a Dia Dia chegou. Deixa eu pegar aqui pra vocês, ó. A Dia Dia chegou. Ela está aqui, beleza? Ela tá custando 13.878 fichas, asteristas ou 378 fichas, ok? Esta é a nova heroína. Ela já vem com skin, tá? A skin de lançamento dela que é essa, ok? Uma skinzinha que tá custando 478 fichas de desconto. Depois vem por preço normal, que é 878 fichas, ok? Bem, bem da hora, chat. Bem interessante. Vamos lá testar? Vamos aproveitar e testar a skin e a Dia, tá? Depois a gente joga com ela e posta aí pro canal também. Vocês que tem recal? Ela dá esse shieldzinho? Pera.
Ah, que da hora a passiva dela. Quando ela enche a barra da passiva dela, ela dá ataque base melhorado. Ela dá tipo um empurrão nos seus adversários e dá um chute pro seu aliado. Que da hora, velho. Bem da hora isso, tá? Ó. Enchi minha passiva ali. Espera um pouquinho. Ó. E eu ganhei um shieldzinho também. Legal, tá? Legal demais. Aí temos a primeira habilidade. Você taca pro seu aliado, tá? Sempre a primeira habilidade é pro aliado e a segunda habilidade é pro adversário, tá? Uma dá cura pro aliado e outra rouba, dá dano e rouba o gold do adversário. Tá vendo? Rouba o goldzinho, ó. Vou roubando o gold. Ó. Bem da hora, tá? Bem da hora. E a ultimate vai. Boa. Bom demais, tá? Bem da hora, tá? Os efeitos da skin. Bonita. Bem bonito, tá? É mais uma DCzinho, um supzinho pra ficar ali colado com a DC, né? Fica colado com a DC. Vai ficar colado com. Olha, ele pode ficar assim, ó, no aliado. Tá ligado? Ah, o chat me falou que esse escudo da luz da Aurora. Deixa eu vender tudo. Vender tudo. Ver se é da luz da Aurora. Você foi da luz da Aurora, eu vou ficar triste. Ah, era da luz da Aurora. Não era dela, não, tá? A passiva dela é só isso. No ataque básico. Quando você ativa a passiva, você ganha, tipo. Você consegue também passar, tá? A parede. Ok? Você não precisa ficar batendo, não, tá? Ok, você tá com a passiva aqui, você passa a parede. Se eu não me engano, tem como ativar isso. Eu só não sei como que ativa. Tá ligado? Você passa a parede. Tem que ter um bicho. Ah, tá. Tem que ter um bicho pra você fazer isso. Aí é tristeza, tá? Olha, você passa a parede, ó. Você vai indo. Vai indo e vai indo. Tá ligado? Vai indo, vai indo. Bem interessante, tá? Já que esse mapa já é o um mapa normal, tá? Do próprio servidor chinês. Não mudou muita coisa. E ela é isso aqui, guys. É uma supzinha bem básica, tá? Primeira habilidade pros aliados, dá cura pra eles. Segunda habilidade é pros adversários, você rouba o gold deles, atirando o gold deles. E dá um danozinho. Você comba as duas habilidades, você cura o seu aliado e dá dano no seu adversário. Além disso, rouba o gold dele. É bem basiquinha ela, ok? Bem basiquinha ela. Mas aí no canal a gente vai ter uma gameplay pra vocês, quando tiver saindo esse vídeo aqui. É, pra vocês conseguirem ver como que ela é em play, ok? Em play, a gente vai jogar com ela aqui e ver. Mas essa foi a atualização que chegou aqui no servidor chinês. Espero que vocês tenham gostado. Se querem mais vídeos assim, deixa o like. Se não deixou, se inscreva no canal. Caso não for inscrito, passe nossas lives pra você ver isso aqui com antecedência, ok? E é isso aí. Valeu, falou e eu fui. Tchau.